Fala pessoal, sejam bem-vindos ao podcast Cara dos Esportes, Gabriel Martins aqui gravando na madrugada de quinta para sexta pra falar do jogo 1 um da final da NBA, Denver Nuggets saiu na frente, vou destrinchar tudo desse primeiro jogo o que deu certo pro Nuggets, o que deu errado pro Heat, o que deu certo pro Heat que em determinado momento parecia que a equipe chegou a reduzir a vantagem do, do Denver Nuggets para 9 pontos mas os Nuggets que chegaram a estar liderando por mais de 20 pontos Controlaram a partir do tempo todo E foram a melhor equipe Vou falar sobre isso, vou projetar o jogo 2 Falar um pouquinho também sobre as mudanças Nas transmissões da, da NBA Aqui no Brasil Que eu tenho opinião, não é informação que eu tenho É opinião sobre algumas mudanças Que vieram aí no, Nessa quinta-feira Antes, você que está escutando o podcast Cara dos Esportes, não deixe de seguir Seja no Spotify, Apple Podcast Google Podcast, o aplicativo que você escute Podcast, segue lá Liga a notificação, deixa cinco estrelas, que ajuda bastante o podcast. Você que está no YouTube, se inscreve no canal, deixa like, liga a notificação, aquela coisa toda. Mas vamos falar do jogo, que foi um jogo bem interessante, porque foi basicamente o, o que muita gente esperava, né? Acho que o, o interessante é realmente não ter saído muito do script e... Tem dois lados essa questão de descanso versus ferrugem versus ritmo e tal, que era uma discussão muito grande depois do hit. Até sete jogos contra o Celtics e os Nuggets ficarem nove dias sem jogar, né? Será que o Nuggets ia entrar mais enferrujado? Será que o Hit ia entrar mais no ritmo? Será que o Hit ia entrar mais cansado? E eu falei no último podcast que eu achava que esse descanso mais atrapalhava o Nuggets do que ajudava, porque os times não ficam nove, nove dias. Sem jogar durante a temporada regular... Né? Só no All Star Break mesmo... Que isso acontece... Né? Então eu achava que ia atrapalhar... Mais do que ajudou... Mas... O Noel começou a partida pegando fogo... Começou a partida muito bem... E... O Miami Heat parecia cansado... Então era basicamente o inverso... Né? Acho que o Heat... Sentiu um pouco... É, teve dois dias de descanso... Mas... Teve viagem e tal... Uma série muito desgastante... Fisicamente e mentalmente... Contra o Boston Celtics... Então eu achei que o, o time do Hitch entrou cansado, não não é só cansaço, não é altitude de Denver que eu quero falar sobre isso também. É, é o time jogou muito mal, o time jogou muito mal, mas começa pelo fato de Denver ter jogado muito bem, né? e acho que o maior exemplo do que, que é esse time do Denver Nuggets é o fato do Nikola Jokic ter tentado o primeiro arremesso dele no jogo com três segundos, segundos no fim do primeiro quarto. E, se eu não me engano, foram nove assistências dele no primeiro parto. Não lembro o número exato específico. Ele terminou com 14, terminou com um triplo duplo. Mas ele é um jogador que ele não precisa arremessar para impactar a partida. Né? E ele distribuiu o jogo. Era um Gordon começou muito bem a partida. Michael Porter Jr. começou muito bem a partida. Jamal Murray começou muito bem a partida. E o Jokic nessa situação, ele não se sente no... na necessidade de... De forçar a partida, né? De forçar o arremesso e tal. Ele terminou com 27 pontos. E tenho certeza que. É, pode, surpreende você ver que ele terminou com 27 pontos, né? Eu olho aqui no box score Chama atenção, porque ele tentou 12 arremessos na partida, né? E é é o que faz esse time do Denver Nuggets ser tão especial, né? A forma como ele distribui o jogo, né? E não só isso. No início do terceiro quarto. Do último quarto, desculpa o Denver Nuggets é, se viu ali o Miami Heat voltando no jogo cortou, chegou a cortar a posse de bola para 9 minutos e parte dessa corrida positiva do Miami Heat foi quando o Nikola Jokic estava no banco do Denver Nuggets o Jokic volta para o jogo e é outro ponto muito especial desse time do, do Denver Nuggets, eles não ficam todo time vai entrar no momento ruim durante uma partida de playoff, né, aí a questão é que eles não ficam por muito tempo. Eles não têm um quarto ruim de basquete. Eles não têm um tempo ruim de basquete. Eles não têm dez minutos ruins de basquete. Eles têm algumas posses seguidas ali, como foi no início do último quarto. Aí o Jokic entra, volta pro jogo, ele encontra um companheiro, ele vai pro arremesso, ele vai ali, trabalha a bola no garrafão. E a equipe volta a pontuar e é como se nada tivesse acontecido. Né? É. É realmente uma das forças desse time do Denver Nuggets, né? O fato deles não ficarem no buraco por muito tempo. Jamal Murray também jogou muito bem, ele principalmente no primeiro tempo. Ele terminou o jogo com 26 pontos, 11 de 22, 10 assistências também, 6 rebotes, jogou muito bem. Eu achei que teve alguns momentos ali naquela fase ruim do Nuggets que eu falei no início do último quarto, que foi um pouquinho no minha hit. Aliás, ponto importante alguns momentos bons do Miami Heat sem Jimmy Butler em quadra, Jimmy Butler não fez um bom jogo mas o, o Heat fez um pouco de marcação em zona que no início do jogo não estava não funcionando nesse último quarto funcionou porque eu achei que o Jamal Murray estava se afobando um pouco, né? porque o que dá muito certo nesse time do Nuggets é esse jogo duplo, né? essa dupla Jamal Murray, e Jokic um passando a bola para o outro, o pick and roll e tal, e eu achei que com a zona Jamal Murray às vezes se precipitou um pouco, mas logo o Jokic acalmou o jogo, recebeu a bola ali na, na zona intermediária, que é o que você deve fazer com uma zona, e mas no geral o Jamal Murray jogou muito bem, e assim, quando tem um jogo tão completo do Jamal Murray, do Jokic e os coadjuvantes da equipe, é muito difícil vencer esse time do New é quase impossível, o Bruce Brown veio muito bem do banco, 10 pontos vindo do banco, o Aaron Gordon, 16 pontos, a maioria deles no primeiro quarto. Jogou muito bem. Aliás, todo mundo nos comentários lá no Instagram e no TikTok que eu, que eu comentei, eu fiz aquele raio-x dos elencos e falei que o Aaron Gordon levava vantagem contra o Caleb Martin. Um monte de gente foi contra. Assim, a maioria das pessoas foi bem educada, discordou, mas discordou, né? Não tem problema nenhum. Se a pessoa não um comentário discordando no podcast, no Twitter, no Instagram e tal, mas com educação... Problema nenhum, e a maioria de foi. Mas muita gente discordou, do, achava que o Caleb Martin levaria vantagem, né? Claro, ainda tem uma série longa pela frente, mas é por isso: o Aaron Gordon ele tem. O Caleb Martin teve nove pontos por jogo na... durante a temporada regular, né? Ele foi cortado pelo Charlotte Hornets, que é um dos piores times da NBA, né? O Aaron Gordon, a gente sabe mais ou menos o que esperar, né? E ele defendeu muito bem o Jimmy Butler quando. Ele marcou bastante o Jimmy Butler, foi muito bem. Michael Porter Jr. foi muito bem também. Ele, ele caiu um pouco de nível ao longo da partida, mas ele teve 12 rebotes e teve dois tocos. Eu achei que ele, ele tá evoluindo. Eu já, eu já falei sobre isso aqui no podcast. Ele tá evoluindo defensivamente. E eu vi uma comparação que, que eu gostei, apesar de não concordar 100%, foi o Bill Simmons do podcast, no podcast dele. Que às vezes o Michael Porter Jr. ele lembra um pouco um, um Clay Thompson mais alto. Né? Ele não é tão bom arremessador quanto o Clay Thompson, tem no 2 de 11. E também não defende tão bem, mas ele realmente é mais alto. Ele é muito bom pegando rebotes e ele é muito importante também, né? Porque o York sai muito do, do garrafão, né? Então, ter a presença dele, ter a presença do Aaron Gordon, ele compensa um pouco, principalmente ofensivamente, na briga ali por rebotes, né? Mas todo mundo, da Demon jogou bem, tirando aquele apagão ali no início do último quarto. Do lado do Miami Heat se olha no box score vinte pontos para o ótimo né mas assim Adebayo jogou bem não quero tirar nada dele mas tinha uma questão clara do, da defesa do Denver Nuggets do cobertor curto né de a gente tem que priorizar a marcação em algum ponto e tem que deixar mais solto em outro né você não tem como anular tudo ao mesmo tempo e o, o pé que ficou Sentindo frio durante a noite, que ficou descoberto, foi o arremesso de meia distância do Ben Adebayo, E ele tentou bastante, foram 25 arremessos, que é muito mais do que você quer que o Ben Adebaio tente. Né? Ele converteu uma boa proporção, 13 de 25, um bom aproveitamento para esse arremesso. 26 pontos, 13 rebotes, cinco assistências. O Ben Adebayo jogou bem, mas é importante ressaltar que Denver Nuggets. Se propôs a isso A gente vai viver com o Ben Adebayo Tendo um bom jogo ofensivamente né? A gente vai focar no time Butler A gente não vai deixar o Caleb Martin encaixar A gente não vai deixar o Gabe Vincent e o Max Trues Ficarem confortáveis e... Então Não é coincidência o Ben Adebayo Ter jogado bem né? e... A equipe do Miami Heat começou muito mal a remissão de três o jogo No geral o aproveitamento acabou ok pior do que você espera, né? Pior do que você espera, na verdade, 33,3%, mas chegou a estar bem pior do que isso. E. Tem alguns momentos que parecia o time do Celtics, né? Que eu falei depois do jogo 7. Eu não. Claro que você vai arremessar de 3 mais do que arremessar, sei lá, seu jogo. O time tem que focar na bola de três. É mais valioso, a matemática tá aí, explica isso e tudo mais só que você só ter a bola de três você não não ter alternativas para quando a bola não está caindo é o que eu não gosto eu gosto de um Celtics no um jogo sete a bola de três não estava caindo e o, o que eu falava a equipe tinha que fazer o ataque funcionar um pouco de dentro para fora né forçar a defesa respeitar um pouco mais o ataque ao garrafão a meia distância e tentar desmarcar um pouco mais seus arremessadores, né? E foi o que o Miami Heat não fez, né? Achei que Jimmy Butler terminou com 14 arremessos e sempre quando ele vai pro pro ataque ali, ele vai fica de costas para a cesta, faz o defensor dele, burro defensor dele em direção à cesta, ataca, ou encontra um, um companheiro, sempre coisas boas acontecem, né? E não foi um bom jogo do time Butler, né? E também não foi um bom... Eu não achei que foi um bom plano de jogo, né? A gente... A gente não viu o Kevin Love em quadra, que eu achei curioso, porque a gente viu bastante o Corizella. Bastante não, oito minutos, mas... O é, tipo, marcando quadra inteira o Jokic e tal. E o... Eu acho que a gente vai ver o Kevin Love, até porque o... O Eric Spolso é um técnico inteligente, ele sabe que o Eric Love... Tô, Eric, juntei os dois. O Kevin Love é um cara muito experiente e eu acho que vale a pena testar, né? Porque se o... se o, o Corizela não tá conseguindo fazer nada defensivamente contra o Jokic, pelo menos você coloca o Kevin Love que ele traz alguma coisa ofensivamente, né? E como era de se esperar, o Jokic fez o que ele... basicamente o que ele quis contra o Bernardo Baio, é... forçou muitas faltas na né? Bernardo de... chegou tão ter um probleminha ali de falta ali no... no segundo tempo, o Jokic... Começou 12 lances livres também, que é parte da, da equação. Mas, assim, tem que ter o Jimmy Butler mais agressivo. E a questão é, eu não sei se ele tem perna para isso. Ele me pareceu cansado hoje. Ele me pareceu cansado. E ele pareceu cansado em vários momentos na série contra o Boston Celtics. E ele tirou um pouco o pé no acelerador em determinados momentos contra o New York Knicks. Então... É um cara que tá desgastado, né? E eu não. Claro, de novo. Se tem alguma coisa que a gente aprendeu nos playoffs esse ano? É que o... a forma como uma série começa não é a forma como uma série vai terminar. Mas eu achei hoje. Foi alarmante para mim. Um... O como sem gás o Jimmy Buffett apareceu. Né? Pode ser uma coisa assim. Você tá vindo o jogo 7 e você teve dois dias e tal vai ter mais tempo para dar uma respirada depois dessa série do... que foi uma batalha, né? contra o Boston Celtics, mas eu achei preocupante. Mas alguns pontos que eu anotei aqui, eu achei que Denver foi muito inteligente em evitar os matchups ruins, eles conseguiram, e isso é deméritos do Miami Heat, porque fa... volta isso que eu falei do Jimmy Butler, ter atacado menos do que eu esperava, né, ele... Acho que, achei que faltou ele puxar ali o... o, o marca quem tava marcando... quem tava sendo marcado pelo Jamal Murray para ele trabalhar contra o Jamal Murray né, nos bloqueios e tal, nas trocas, às vezes o Jokic, mas o, o Dankest faz um trabalho muito bom de proteger o Jokic, né? Ele sempre, quando tem o pick and roll, ele não vai lá na frente, ele fica a maior parte do tempo perto da sexta, e nisso ele cria esse espaço que o Benadebile, que, que eu citei, né, da, da minha distância e tal. Mas falta um pouco essa agressividade. né? E o Nuggets, quando o Hit tentou, eles evitaram muito bem. né? Acabava sempre o Aaron Gordon no Butler, o Kissipi no Jimmy Butler. Às vezes o Michael Porter Jr., que não é o defensor no nível desses dois, mas ele é muito grande. né? Então ele pelo menos tem um tamanho ali para atrapalhar o, o Jimmy Butler. Eu achei que o Kyle Lowry entrou bem no jogo. Estou vendo os números dele agora: 11 pontos. Cinco rebotes, cinco assistências, né? Com o um disco que eu vi em quadra. O Kyle Lowry entrou muito bem na partida. Ele não fez uma série boa contra o Celtics. Eles precisam bastante do Kyle Lowry. E achei que o pick and roll dele com o Benadebaio, naquela do... corrida ali do Heat no último quarto, funcionou muito bem, né? E até o momento que eu falei, né? Que o Jimmy Butler estava no banco em parte dessa corrida. E achei que foi o melhor ataque que o Miami Heat conseguiu gerar. Gabe Vincent é... Começou o jogo mal, melhorou no segundo tempo, foi bem melhor no segundo tempo, terminou com 19 pontos. O Max foi um desastre, não acertou nenhum arremesso, menos 12, né? O plus/minus dele. É, cinco rebotes, três assistências, mas ele foi muito mal, né? E se ele continuar nessa toada, a gente já viu os minutos, por exemplo, o Duncan Robinson terminar com mais minutos que ele. Eu acho que pode ser uma coisa que vai se invertendo, né? Porque se você não vai ter o Max arremessando bem, e o Hit está com dificuldade para pontuar. Você traz o Duncan Robinson. Porque o ataque do Hit funciona melhor com o Duncan Robinson. O problema é que a defesa piora. Quando o Duncan Robinson está em quadra, a gente vê muito hit e para marcação de zona. E contra o Jokic. a gente viu muito hit para marcação de zona nessa quinta-feira, quando o Jokic estava descansando. Mas com o Jokic em quadra, eles tentaram também, não tiveram muito sucesso. E essa zona. O Jokic é muito inteligente. Né? Ele vai ele vai tomar as decisões certas, ele não vai entrar em pânico porque é bizarro como jogadores profissionais da NBA entram em pânico quando eles estão na marcação pro zona, né, então contra o York é complicado e aí fica complicado esconder o Duncan Robinson e é meio que ali, você tem que é o cobertor curto de novo né? você vai privilegiar um pouco o ataque vai privilegiar um pouco a defesa o que você vai fazer, né e com um jogo que faltou poder de fogo pro Miami é Heat, né, e tem essa questão do cansaço que a gente entra na questão da altitude. E. Eu não sei se vocês viram no Twitter. Tinha um vídeo do pessoal lá da, da TV dos Estados Unidos, né? Do, até dois jogadores. Outro. deles eu não lembro quem era, mas outro era o, o Charles Barkley, né? Eles com máscara de oxigênio em Denver, né? E nos Estados Unidos é uma narrativa muito forte, não? Porque a altitude de Denver. É muito complicado jogar em Denver por causa da altitude. Altitude, para quem não sabe. É... Quanto mais acima do nível do mar, o nível de oxigênio no... no ar é menor. E aí você fica mais cansado, principalmente se você não está acostumado. É... Isso acontece muito na Libertadores. Você que assiste futebol, você sabe, né? O Libertadores, sabe. E se fala muito de Denver lá nos Estados Unidos, né? Não só com o Denver Nuggets, mas com o Denver Broncos também da NFL, né? Ah, dificuldade de jogar no estúdio e tal, não sei o que... E eles usam números para comprovar que realmente o bando de campo, o bando de quadra do Damian Nuggets é muito bom. E eles usam como um dos motivos a altitude. E os jogadores comprovam, falam que realmente ficam cansados e tal. Mas assim, eu vou pedir desculpa nessa. E você pode me xingar aí. Pô, os caras jogam lá, eles vão saber melhor. 1.600 metros não é uma altitude, altitude relevante. Principalmente no estádio fechado, numa arena fechada, né? Eu até estava conversando com um amigo meu, né? O Augusto César, que é professor universitário, pesquisador, lá na Universidade do Texas. Grande abraço, Augusto. 1.600 metros não afeta, né? E eu acho que é muito mental. O problema é que, assim, 1.600 metros eu acho que não deveria afetar. Afetar pouco, pelo menos. Só que os jogadores ficam com tanto na cabeça e méritos para os Nuggets e para o Broncos, eles... Batem bastante nessa tecla, bota lá a placa altitude, bota som de, de ar assim, e eles criam uma atmosfera ali, né? Mas eu acho que é mental. para mim é mental. É, os caras ouvem essa história, ou ficam ouvindo, ficam ouvindo. E, putz, será que eu tô cansado? Será que o ar tá mais difícil de respirar? Eu acho que é uma questão mental. Porque peguei aqui números, né? Denver tem a mesma altitude de Campos do Jordão. Quando que você já ouviu falar de altitude em Campos do Jordão? Que é uma cidade é, cidade fria lá em São Paulo, né? No, o sol vai muito e tal. É, cidade turística, né? Eu já fui e, assim, você não senti nada em Campos do Jordão. Né? Pelo amor de Deus, tudo bem que eu não joguei uma partida de 48 minutos da NBA, né? Mas, cara, 1.600 metros para mim é tudo questão mental, né? E você olha, por exemplo, o que a gente tá acostumado aqui na... Temos de Libertadores, Quito, 2,850, né? E tem muito time que já. Sim, Quito já não. Ah, é, é altitude, mas não é tanto, né? E é 2,850, né? 1.200 metros a mais que de Denver. La Paz, 3,625. Lotosi, 4,090. Então, sinceramente, eu acho que é narrativa e os jogadores adversários deixam entrar na mente dele, porque não deveria fazer efeito. Tão grande assim em Denver e Tenho certeza que o Jimmy Butler vai falar O Eric Spurs vai falar da altitude Já que se sentiram cansados Mas eu Cara, para mim é, é tudo questão mental Essa questão da altitude da de Denver Antes de falar um pouco Dessa questão das transmissões Lá do, da NBA aqui no Brasil Só passar as odds No Bodog, que é o parceiro oficial de apostas Do podcast Cara dos Esportes Se quiser apostar nas finais da NBA Tem várias opções de apostas lá Crie sua conta utilizando o meu link. Ajuda bastante o podcast se você usar o meu link para criar sua conta. Tem bônus para o primeiro depósito de novas contas. É, deu uma caída já nas odds do, é, do Denver Nuggets, do né, jogo 2. Foi 1,27 a vitória né, nesse jogo um, agora tá 1. Agora está 1,23. Vitória do Miami Heat, 4,15. Denver Nuggets favoritos por 9 pontos. Total 214,5. over Veranda, né? É, eu gosto, assim, é baixo, eu, eu apostaria esse Nuggets menos 9. Tudo é, bem que acho que a tendência é ao hit entrar com um pouco mais de intensidade né, no, nesse jogo 2. Mas eu gosto desse Denver Nuggets menos 9 aqui. E... vamos ver Bateu? Não bateu o total. Eu iria de under, eu iria menos de 214,5 totais... Né, pontos totais, né? Mas queria só conta lá no Bodog. Rapidinho para falar sobre essa questão que o pessoal está discutindo muito, né, nas redes sociais. Porque, para quem não vê a notícia, basicamente a, a NBA. A, a Globo basicamente abriu mão da, da NBA, né? E quase abriu mão antes da, dessa temporada começar. E no final eles acertaram um acordo. E é. Basicamente passava no Sport TV o jogo que passava no Gaulês e o jogo que passava no na TNT e acho que no Prime também tinha. tinha alguns jogos exclusivos do Prime mas tinha outros que todo mundo transmitia e não vai ter mais não vai ter mais no, no Galeries não vai ter mais na, na Globo na, na TV na verdade não vai ter mais no na TNT então nesse momento a gente tem Prime e e ESPN e parece que tem ainda uma negociação com a Band né se assim, vai continuar na Band mas o plano B da, da NBA seria a Rede TV, né? Mandar jogos pra, da NBA a rede TV. A gente já tem NFL na, na rede TV, até comentado pelo meu amigo Gabriel Golim, Abraço Golim. Acho que não está estudando então, seja. <laughs> é, vários pontos, né? E assim, tudo bem, vou tirar o, o óbvio aqui do, da mesa, né? O que vocês podem estar pensando, quem me conhece meu trabalho há algum tempo. Eu já trabalhei na Globo. Trabalhei duas vezes na Globo, não era, não era comentarista, óbvio, era, escrevia pro site e cobria NFL, cobria NBA. Então o que eu tô falando aqui é tudo opinião e não tem nenhuma informação, não conversei com ninguém da Globo, não sei nada de, de bastidor, não, nada. Não, isso aqui é opinião de alguém que tá vendo por fora. É, me surpreende a Globo abrir mão fácil assim da NBA. É. A gente já viu a Globo abrir mão de alguns esportes e depois trazer de volta. Não abrir mão, né? Perder alguns esportes, como foi, por exemplo, o caso da Libertadores e trouxe de volta. É... Perdeu. Abriu mão do surf e depois trouxe de volta. É... O NBB foi e voltou. Então tem esse histórico. A Globo abrir mão dos um esporte não significa que ela fechou. As portas, né? Mas é significativo porque quando a Globo tem os direitos, né? Não é só a transmissão, né? Mas é matéria da NBA no Globo esporte, é matéria no, no Globo.com, uma capa, então é mais divulgada a NBA. Isso é muito valioso para a liga, né? Numa mídia tradicional, ter notícias, né? meio que normaliza, sim, a NBA como um dos esportes aqui no Brasil fico surpreso porque o público da NBA é muito grande no Brasil, né? E é o, sim, é um dos, acho que um dos esportes mais populares aqui do Brasil fora o futebol, né? Acho que é a NBA com liga, né? Basquete em geral, mas é um dos esportes mais populares fora do futebol e me surpreende essa questão do, eu vi muita gente lamentando e não parece que a NBA vai sair da TV aberta, né? Acho que se não fechar com a Band, vai fechar com a RedeTV, né? Mas ter essas alternativas na internet, né? no YouTube, principalmente, no TNT, e no, no canal do Galês também, Galês, desculpa, é... são de graça, né? Assim, claro, você tem internet, mas você não precisa assinar, como é o Prime. É... Atrapalha, sem dúvida, né? o crescimento do esporte, mas eu não... É a realidade dos esportes hoje em dia. Né? Hoje em dia, pô, tem certos torcedores, de certos times que você tem que ter Prime, é, Paramount e Global Play, e Star Plus para poder assistir todos os jogos do seu time. É a realidade, né, do, dos dias atuais. E eu acho que a gente está no momento. Eu não acho que a gente vai ter tanta variedade de streaming daqui sei lá cinco anos. Eu acho que nos próximos anos a gente vai ver tudo sendo consolidado e a gente vai ter alguns streamings grandes e não vai ter tanto, você não vai ter que ter que assinar para a Mount da Zone, Star Plus e tal, e eu acho que alguns desses menores vão ser comprados e, e vai dar uma, uma centralizada, né? Acho que vai ficar mais fácil, acho que vão surgir é, pacotes também que vão facilitar a vida, né? Mas é, é uma realidade, né? E... A questão do. não só da NBA, mas várias formas de entretenimento é, lidam. E a NBA é um, é um entretenimento. A NBA está competindo com o com TikTok, está competindo com o YouTube, está competindo com é, série de TV. Né? É, é isso. O esporte está competindo com isso. O esporte é entretenimento. O problema hoje em dia é que o gosto do público está muito fragmentado. Antigamente, quando você tinha pouca TV a cabo, você tinha TV aberta e a internet só engatinhava, é, era um gosto muito mas, mas, é, massificado. né? Por novela, novela, 20 anos atrás, dava muito mais audiência do que hoje em dia. Né, e a TV aberta tinha uma audiência muito maior né, e Hoje em dia você tem uma variedade de conteúdo muito grande. E o que, que esses canais de TV têm que fazer é pegar o que apela mais para uma parcela grande do público. Né? Porque ficou mais fácil para o público, por exemplo, o cara que gosta de NFL, ficou mais fácil ele encontrar conteúdo sobre NFL. E ele vai com. ele não, ele não se sente obrigado a assistir a novela segunda-feira à noite. Né? Antigamente ele assistia a novela segunda-feira à noite, porque era a única opção que tinha, né, mas agora o cara pode gostar de NFL e ver o Monday de Football, segunda-feira, né, ver o, ver o jogo de, de futebol americano. Mas, uh, você tem que pegar no, numa TV aberta, um canal grande como é o Globo, as coisas que apelam mais. E o que apela mais na TV aberta? Futebol, jornal e, e novela. E é difícil encontrar um um espaço para o. que não seja esses três, né? Cê olha a grade de, de programação: né? jornal, novela e... e. e futebol, e de repente, Band traz uma Fórmula 1 ali de vez em quando, filme, né? Que você basicamente se come tempo ali, né? O filme você compra pronto já e tal. E aí no. Assim, a questão do. Eu tô ouvindo um barulho do lado, por isso que eu tava olhando pro lado da comunidade no YouTube. É, me surpreende, porque pro Sport TV me parece que faz sentido, né? Eu não faço a menor ideia do número de audiência. Quando eu estava lá, eu não sabia nada de audiência do, da NBA, mas é, é estranho para mim não, não ser algo rentável. Mas assim, se você assistir primariamente pelo YouTube, você vai ter que, vai ter que estar o Prime, né? tem jeito, né? E é, é a realidade e, e tudo, eu sei que nem todo mundo tem condições de, de assinar múltiplos streamings. Vai ser uma questão ali de o que você vai valorizar ou às vezes você não vai poder pagar por nenhum, né? E aí a NBA não vai chegar nesse público, mas a gente está num ponto que está muito disseminado, né? E pro Prime faz sentido, né? Atrair esse, porque pro Prime faz sentido, né? Eles compram os direitos da NBA e um monte de gente assina Prime... E aí, com o Prime, a pessoa pode comprar no site da Amazon também, né? E tal. Então, de repente, o que não faz sentido pra mídia comum faz sentido pro streaming, né? Então, é interessante. Eu, quero, eu tô curioso para ver como é que vão se desenvolver esses próximos anos. E eu, como cara que produz conteúdo de NBA, é, fico de olho. Vamos, vamos ver o que vai acontecer, né? Mas é. Assim. Faz sentido a NBA. Consolido, o Prime consolidar mais, mais transmissões no streaming deles ter mais exclusividade e sair de todas essas outras opções vai atrapalhar o público que depende do YouTube aberto e tal do Canadina do MT por exemplo mas infelizmente é a realidade do mundo e eu termino que que realmente foi para mim uma surpresa a Globo parecer ter, fazer tanta força, né? para ter a NBA. Realmente me surpreende. Mas é isso então, pessoal. Podcast Cara dos Esportes volta nesse domingo, episódio de NFL. Top 5 wide receivers na NFL atualmente. Debate bem legal. Vai ter um episódio também logo depois do jogo 2. Então é isso. Até a próxima. Tchau!